São 7h57 da manhã. Daqui a pouco essa praia aqui vai estar lotada. Daqui a pouco estará lotada essa praia. Bandeira de baixo risco. Essa bandeira verde. Daqui a pouco todos os quiosques estarão funcionando a todo vapor. Esse deck aqui deveria ser público, né? Mas o quiosque acaba fazendo cercadinho, tomando posse do espaço. Que eles fazem. Mas o deck é público. Ali já é o posto 12. A água tá até tranquila. O pessoal já tá chegando aí, ó, com as cadeiras, com as mesas, para alugar para os banhistas. Bom, já tem algumas ali. O pessoal já se preparando para começar o trabalho deles. E o mar já começou a ficar um pouco mais agitado. Bandeira vermelha. Passei por aqui 7h20 da manhã. Agora são 9 horas. Caminhei, subi na pedra.